I'm gonna keep your hands on the handle, boys, head back and all. So I'm gonna enjoy the ride. What guys? I know. Não querem mais. Eu não quero mais. Eu não quero mais, cara. Tira daqui, tira daqui, tira daqui, tira daqui, cara. Tira daqui, cara. Tira daqui. Vai ser com tudo de novo, será? Vai levantar com tudo? Vai levantar com tudo? Ah! Ah! Vai levantar com tudo! Ah! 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 Vai levantar com tudo de novo! Oh, Jesus! Thank you, Jesus! Ah! Uhul! E a galeria foi de boa! Como vocês puderam ver, isso aqui só é um mito, só foi de boa. Foi de boa.